There is nothing like feeling young and free. Gonna leave it all behind. Time goes by. Meu nome é Romildo Cavalcante e hoje nós vamos falar sobre tromba d'água. É impressionante que a gente possa estar num local bem bonito, tranquilo, alegre com a família e uma coisa tão assim dolorosa possa acontecer, um acidente, um afogamento, acidentes, lesões nos braços, nas pernas. Isso é possível acontecer em qualquer local que nós estejamos com a nossa família. Mas basta algumas medidas de controle e a gente lembrar dessas medidas no momento certo. Tromba d'água não é diferente. O que, que é isso? O que, que é tromba d'água? Existem alguns vídeos na internet, mas ainda não é muito explorado e muitas pessoas ainda não conhecem. Esse é o motivo que me traz aqui. Bem, eu estive na casa de um amigo, uma casa muito bonita, num condomínio, e tem um riacho que passa no fundo da casa dele, no terreno dele, próximo à sua piscina. E é impressionante, ele me disse que nessas épocas de chuva, de fortes chuvas, a piscina, ele tem uma piscina bem grande, ela encheu em 10 minutos. Ele me deu esses vídeos que agora você está vendo aí do lado. Nossa, é impressionante, eu estive lá e eu vou mostrar para vocês também imagens recentes desse córrego, que parece uma coisa tão... Eu vou te mostrar imagens desse mesmo córrego fora de uma época de chuva ou num período que não esteja chovendo. É impressionante o volume de água, como é bem tranquilo, é bonito de se ver, parece que é inofensivo. Mas você também viu aí, há pouco, o grande volume de água que desceu nesse mesmo córrego num período de chuva forte. Muda totalmente o cenário, daquele cenário bonito, tranquilo, que traz uma paz, para um cenário nervoso, cheio de problema. A correnteza da água, a força da água nos traduz essa sensação, né? Nos faz sentir isso. É impressionante. Então eu queria deixar com você algumas informações, algumas dicas sobre tromba d'água. Primeiro, ela pode ocorrer num local que você não esteja vendo, porque pode ser que naquela posição atrás de uma montanha esteja chovendo e aquela água é acumulada, desce pelo curso de água e vai te atingir lá na frente, mesmo você estando num local que não tenha chuva. Isso pode acontecer, mas num ambiente que você sabe que está chovendo já fortemente, a dica que eu te dou é saia de perto desses cursos d'água, vá para um local seguro, porque aí você vai ficar livre disso. Porque certamente essa água vai se acumular, que são as drenagens naturais do terreno, ela vai caminhar por um caminho mais fácil, que seria o próprio curso da água, e vai atingir todos que estiverem nessa direção. É impressionante a força que a água tem. Nada resiste, você pode ter paredes de concreto, você pode ter contenções de várias formas. Se ela não foi feita para resistir àquela força da água, a água vai levar. Então você imagine só você estando com a sua família próximo desse local e ser arrastado por essa água, né? E provocar acidentes nas pernas, nos braços, no corpo todo, como um todo. E pior, você sofrer um afogamento e uma lesão fatal. Tá? Então essa é a minha dica. Cuidado com cursos d'água em períodos chuvosos. Segurança é assim que se faz e nós fazemos.